Começa agora o resumo de notícias do Portal Mi, 3 de janeiro de 2019. Bola de fogo é vista cruzando o céu no Japão. De acordo com o Observatório Astronômico do Japão, o fenômeno foi causado por um fragmento de asteroide, ou de um cometa, queimando na atmosfera da Terra. Michael Schumacher completa 50 anos. Em 2013, o ex-piloto alemão sofreu um grave acidente, quando praticava esqui, e desde então, sua real condição de saúde é mantida em segredo. Navio que seguia do Japão ao Havaí pega fogo no Pacífico. O navio, que transportava carros do Japão ao Havaí, estava com 21 tripulantes a bordo, quando começou a pegar fogo na segunda-feira, no dia 31 de dezembro. O fenômeno Diamond Fuji, à vista pode ser apreciada, da área de Fujiwaguchi-kō, ao nascer do solo, durante esta época do ano. Festival da Neve de Tokamachi. Um charme distinto do festival, fica no ambiente rural da cidade, onde muitas esculturas de neve são criadas. Algumas delas, são agrupadas nos hiroba, enquanto outras, estão localizadas individualmente. Umidificador, a importância dele, e os 13 mais vendidos de 2018. O umidificador tem um papel importante, com o ar condicionado ligado, para evitar doenças e gripes. Japão, personalidades pelos tipos sanguíneos. Saiba a origem dessa teoria, nascida no Japão, e as características da personalidade, de cada um dos tipos sanguíneos. Tangerina, conheça as propriedades, e como consumir essa riqueza. Essa fruta cítrica típica do inverno japonês, pode ser consumida em abundância nesta época, e o corpo pede, veja o porquê, e as opções culinárias. Confira outras notícias no Portal Mi, para o Japão e para o mundo.